Fala, galerinha! Quem tá aqui de volta é o Balta, na nossa conta começando 06. Completamos aqui missão dos invasores e vamos o quê? Fazer invasão. Eu tô voltando aqui de uma paradinha. Então eu vou fazer aqui, ó, minha preparação pra fazer invasão junto com vocês, caso quem tenha dúvida aí de como que eu faço, tá? Vou pegar essa roupa aqui, que tá uma roupa mais de boa, né? Essa aqui, cenoura, sai fora, né? Vou pegar aqui... duas cenouras dessa. Vou pegar aqui garrafa vazia. Vamos fazer machadinha e picareta, né? Na conta principal eu acabo deixando elas prontas, mas aqui eu não tô com elas prontas. Então eu vou fazer aqui, ó. Vou fazer 5 aqui, ó. Vou fazer 5 aqui, né? Normal. Opa, cadê aqui? Deixa eu ver aqui, ó. Vamos fazer de ferro. Deixa eu ver se de ferro tem alguma pronta. A de ferro não vai ter também, tem... Não vai ter, pera aí. Vou ter que fazer. Deixa eu lembrar. Ó, preciso de 5. Vamos pegar aqui, ó. 5 de você. Vou pegar prego, que eu não lembro quantos que são. aqui, ó. Vou pegar aqui, 25 de você. E madeira também, que eu não decoro quantos que são, mas tá de boa. Vou fazer aqui, ó, 5 machadinhas de ferro aqui, ó. E já vai deixando seu like, seu canal, compartilha o vídeo com um amigo, galerinha. Vamos que vamos, ó. E vou colocar esses pregos aqui. E tamo feliz, tamo de boa. Deixa eu pegar C4, que tá aqui, né? Vou pegar umas comidinhas de cachorrinho aqui. Deixa eu pegar essas 4 aqui, ó. E vamos lá, e vamos que vamos, tá? Vamos pra cá. Vamos passar aqui. Dar uma comidinha de cachorro aí pra gente ganhar um pouquinho de experiência. Né? Ó, 26 minutos. Ah, faltou pegar a arma, né? Não peguei a arma. Vamos pegar uma arma aqui, ó. Deixa eu ver se um facão, um facãozinho aqui, ó. Facão novo, ó. Vou pegar um facãozinho novo e tá de boa, galera. Agora é só aceitar aqui, né, os invasores. Deixa eu ver o que que tem aqui. Uma garrafinha vazia, porque se me roubarem, roubem só ela. E vamos dar ok, galera. E vamos torcer, vai vir uma coisa boa. Vamos ver se... Ó, o zumbi aqui, ó, me invadindo, ó. Deixa eu ver se minha moto aqui tá tranquila. Ih, minha moto aqui tem itens, ó. Esqueci de tirar esses itens. Vamos esvaziar a motoca. E a gente vai o quê? Vamos pra cá, ó. Vamos jogar aqui no nosso loot da bagunça. Joga aqui no lootzão da bagunça aí, ó. Ó. E fica de boa, de boa, de boa. Agora sim, estamos preparados para fazer uma invasãozinha. Vou até trocar de moto. Deixa eu ver qual moto que eu tenho aqui, ó. Ó, ah, eu não pintei ela. Eu não pintei, galera. Vamos essa aqui, ó. Começa aqui, ó, que tá as luzinhas acesas ali, ó. Então, pegou nossa motoca e partiu. Vamos ver qual base que vai aparecer. E não se esqueça, galera, acabando esse vídeo, só quando acabar esse vídeo, primeiro link na descrição, tem vídeo novo lá no meu segundo canal. Estamos postando novos jogos para Android. Caso você queira um jogo divertido, ou um jogo novo, ou um jogo da hora, tem aí no meu segundo canal. Isso aqui não. Vamos lá, base Melu. Melu de melão, melu de melaca, de melocô tudo. E vamos entrar aqui. Entramos, galera. Já vi que a base aqui vai ser pequena, porque eu não tô achando, ó. A base daquela de floresta. Aí, só isso aqui? Não, fala que é só isso, não. Quero mais, né? Eu quero que as bases top... Ó, peça conta isso aqui, ó. Quero sim. Roda do tanque, a TV e meu ouvido coçando, que aqui a gente faz é na hora. A gente faz é ao vivo não, né? A gente grava ao vivo, mas depois que gravou não é mais vivo. Não é mais, não é mais. Então, vamos aqui, ó. Vamos quebrar aqui, ó. Paredinha level 1, então a gente não vai gastar C4. Aí já é de boa, de boa, de boa, de boa. 4 baúzinhos, vamos torcer, galera, fazer assim, ó. Torcer! Pra vir coisa boa desses 4 baúzinhos aí, tá? Vamos lá, ó. Aqui tá da hora, ó. Pena que é um couro só, né? Ó, beleza. Por enquanto é isso daí, tá? Vamos... Vou até gastar essa machadinha aqui, ó. Põe ela aqui já pra gastar. Vamos gastar ela, ó. Ó. Ah, não vai ganhar, não tá puxando ela pra quebrar, não. Ô, oh, rapaz, mesmo ela sendo a primeira, não tá puxando. Ó, oh, achei que era zumbi já. Ó, oh, olha aqui, galera, deixa eu organizar. Ó, oh, pilha,
chave inglesa, parafuso, bilhetes, ó, bilhetes com certeza vai, material eletrônico, borrachinha preta com certeza vai, couro vai, no, agora já encheu de coisa top, tá? Já encheu de coisa top aqui, ó, gostei daquele baú, é o que eu tô precisando nessa conta aqui, galera. Agora sim é zumbi. Agora é zumbi. Corta esse zumbizão aí, ó. Corta, corta, corta. Lembrando, galera, que tem pessoas que falam que vazão não é boa. Não compensa, mas compensa, tá? Você sempre acha os itens muito bons, né? Vamos, ó. Ó, já era tu. E aqui, não, para de bater isso. Ó. Galera, ó, atadura, circuito, vou clicar em pegar tudo isso, tem igual, não tem. Muitas peças de veículo, tinta, água, beleza. Vamos quebrar esse daqui pra ver, vamos ver esse daqui como que vai vir. Ó, um couro, já vou pegar, eu não peguei os outros couro, não tinha um couro? Não, acho que couro é só esse, né? Achei que tinha pegado mais couro, olha a impressão minha. Uai, ali ó, dois ali ó, assim eu vi que tinha cor em outro lugar, porque eu não peguei. Vamos aqui na nossa motoca e já começar a guardar esses itens, tá? Pra levar pra nossa base aqui e pegar mais. O que eu vou fazer aqui, ó, eu vou pôr essa gasolina, encher o tanque pra eu poder voltar com essas garrafinhas vazias, né? Roda aqui do tanque, a TV eu vou usar, esse aqui que tem 20, já não cabe muita coisa na minha moto, né? É a moto que não cabe muita coisa. Pô, essa arma pra lá. Nem precisei de usar tanta cenoura. Não veio tantas hordas assim, né? Infelizmente, né? É o preço que se paga quando a gente não sabe qual é a base que vai vir. Então aqui, ó. Vamos aqui, ó. Esse baú, o que eu gosto de fazer? O que eu gosto desse baú aqui, ó? Vou isso aqui. Então desse baú eu não preciso voltar mais. Eu sei que eu peguei tudo. E quer fazer um xixi? Então vou marcar o território aqui, ó. Vou marcar o território porque essa base agora é território meu. A não ser que venha outro e faça xixi aqui. Aí eu não quero mais xixi do outro aqui, de outro aqui, não. Vamos aqui, ó. Aqui, o que eu quero? Ó, bilhetes, com certeza, né? Aí o que eu faço? Já começo a deixar essas pedras pra lá, né? O que eu gosto aqui, ó? Borrachinha preta, com certeza vai, né? Aí eu olho que tem uma coisa que eu posso trocar. O que é bom aqui, ó? Cordas não. Madeira também não. Isso aqui, talvez, essa lanterna, isso aqui, se tivesse mais, seria bom. Então, o que eu vou fazer aqui? Tá, não vou trocar nada, tá? Não vou trocar essa pedra por isso daqui, ó. Porque a gente, quando a gente usa isso muito. Então, vamos aqui, ó. Vou clicar em pegar tudo, ver se tem alguma coisa igual. Pegou aqui, ó, transistores iguais. Deixa eu ver se tem alguma coisa que eu possa querer. Tintas nessa conta aqui, não cheguei a usar tanto ainda. Materiais eletrônicos aqui, ó, seria bom se tivesse mais de dois, né? Não tem, a não ser que eu fosse trocar. Mas como pedra a gente pega fácil, então vou trocar aqui, ó, pra gente dar aquela reciclada, tá? Beleza. Vamos aqui, ó. Aqui, vou deixar aí, ó. Né? E é isso, né? Infelizmente, quando a gente não conhece a base, a gente teve que trazer muita machadinha, C4, cenoura, mas não usou tudo, mas ela foi muito boa, galera. Gostei demais aqui. Vamos lá conversar com os invasores e ver, galera, o que eles vão pedir pro nosso sofrer para a próxima invasão. Lembrando que agora, né? Agora a gente fica aí em 24 horas de perigo, né? Eu já fui invadido duas ou três vezes ainda, não me roubaram. Né? Mas agora a gente tem que trabalhar em reforçar a base, galera. Porque quanto mais invasão você faz, os invasores vão ser mais ousados e vão achar os baús. E se roubar aqueles baús top, até a dor no coração. Não quero que eles roubem os negócios top. Então vamos aqui, ó. Deixa eu ver aqui o que eu peguei. Se desse que eu peguei eu posso dar alguma coisa pra eles. Vou dar o circuito. Eles gostam de circuito, ó. Aí, beleza. Opa, está feito. Está feito. Vamos aqui, já chama eles, ó. Chama eles. E eu pego esses itens aqui, ó. E jogo tudo no loot da bagunça. E depois eu organizo, tá? Depois eu organizo ali na onde que fica o quê. Na onde que vai o quê. Na onde que vai pra cá. Na onde que vai pra lá. E vamos aqui, ó. Isso aqui também, ó.
Pode pegar o meu tanque lotado de gasolina, hein? Lotado. Vamos ver o que os zumbis, que os invasores querem. Achar 15 aberrações tóxicas, então é só farmar que a gente completa. Esse daqui é só fazer também. Aqui, fazer. Esse daqui, 5 cartas de ajuda, as custas pra aparecer, mas a gente vai esperando. E matar 5 gigantes só passando a fazenda, tá? Não pedi pra achar nenhum zumbi, então tá de boa. Assim que eu tiver completado, faço aqui pra vocês. Muito obrigado, eu sou o Balta, te vejo no próximo.